Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, nenhuma calamidade afeta a nossa terra se não for por causa de um pecado. E nenhuma calamidade é retirada dessa nossa terra se não for por causa do arrependimento, pedido de perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Sabendo nós que nós todos seres humanos somos aqueles que praticam erros, cometem erros. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam assim afirmou: a diferença entre que todos os humanos cometam erros ou cometem erros, a diferença com os crentes é que os crentes reconhecem os seus erros e logo recorrem ao pedido de perdão, pedem perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, pois é com o pedido de perdão que está a nossa segurança, a nossa tranquilidade, a nossa paz, o nosso bem-estar aqui no mundo. Nós seres humanos não seremos livres de cometer erros neste dunya, mas sim o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: os melhores são aqueles que logo se arrependem. Hoje eu vou vos levar para um hadith do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que nos mostra, que nos leva os pecados que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: se esses pecados forem cometidos perante vós, saibam que irão sofrer severas consequências, calamidades. O hadith que eu vou vos falar foi narrado por Imam Ibn Majah no seu Sunan, também foi narrado por Imam Hakim no seu Mustadrak, narrou Abu Nu'aym no seu Hilya, narrou também o mesmo hadith Al-Bayhaqi até Al-Tabarani e muitos outros narradores de hadith. Este hadith é de Sayyidina Abdullah. Quando nós falamos de Abdullah, falamos de Abdullah ibn Abbas, falamos de Abdullah ibn Umar, falamos de Abdullah ibn Mas'ud, falamos de Abdullah ibn Zubair, falamos de muitos Abdullah. Mas este Abdullah, companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que nós estamos a referenciar, é Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Que Allah esteja satisfeito com ele, Abdullah, e o seu pai, Amirul Mu'minina, Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Sayyidina Abdullah disse: akbala alayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aproximou a nós e disse: ya ma'ashara al-muhajirin, o povo muhajir, o povo, aqueles que eram residentes que emigraram de Mecca para Medina, aqueles que eram residentes de Mecca, eram conhecidos como muhajirin. Ya ma'ashara al-muhajirin, khisalul hamsa, izabtulitum bihinna, cinco coisas que se Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, vos testar com essas cinco coisas, a'udhu billahi an tutrikuhunna. Eu procuro refúgio em Allah subhanahu wa ta'ala, que nesse momento em que vocês estarão envolvidos com essas cinco fitnas, cinco testes de Allah. O primeiro teste é um teste que já está, já entrou na nossa sociedade. Uma das qualidades do mensageiro de Allah, um hadith narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal no seu Musnad, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Allah trouxe perante a mim, Allah levou até a mim tudo o que irá acontecer convosco até no dia de Qiyamah. O que significa? Nada irá acontecer com este povo até no dia de Qiyamah que o profeta não falou. Por mais que esse povo comece a andar com carros que passam pelo céu, não pela terra, com carros que andam pelo mar, se entrarem lá vão encontrar hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tudo o que irá acontecer. Depois do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sim, o nosso querido e amado profeta de Allah não passou por nenhuma universidade. O nosso querido e amado profeta de Allah, sim, não tinha nenhum doutoramento em nada. Mas sim, wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala não deixou que nem sequer uma ave movimente-se no céu sem que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tivesse conhecimento. Algo que os seres humanos juntados dentre os seus sábios, os mais sábios, não conseguirão dizer algo que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse. Primeiro pecado que nós iremos cometer, iremos sofrer as consequências. Lam tudhharul fahishatun fi qawmin qad. A imoralidade, imoralidade não se espalha perante uma sociedade. Imoralidade, pecados, zina, imoralidade, beber, imoralidade, coisas de haram, não se espalham perante uma sociedade. Hatta yu'linu biha, e eles começarem a fazer isso abertamente, sem vergonha, quando a vergonha acabar,
a pessoa pode fazer xixi na rua, a pessoa pode urinar na rua, queria dizer, a pessoa pode fazer qualquer coisa. As pessoas perderam vergonha, as pessoas tornaram-se imorais. Quando a imoralidade se espalhar perante um povo, até yu'linu biha, e começarem a praticar isso sem vergonha, sem medo, abertamente, illa fasha fihim at-ta'un wal-awja, sem que Allah submeta esse povo. At-ta'un significa calamidades, wal-awja, e doenças. Lam takun, nunca existiram, mimma madat min aslafihim, daqueles que já viveram antes deles. Nossos antepassados nunca sofreram as calamidades que nós sofremos, as doenças que nós sofremos, eles nunca conheceram. Nós conhecemos porque praticamos o pecado, praticamos a imoralidade e espalhamos para os outros verem que nós praticamos a imoralidade. Gingamos, até exibimos, postamos muitas das vezes para que os outros saibam. O Shaitan tornou esse pecado como normal perante as televisões, em tudo, as crianças perante os seus pais assistem imoralidade, assistem zina, assistem isso tudo. Por isso que nós pagamos com calamidades e doenças que nunca antes foram conhecidas. Se você ressuscitar aqueles que já passaram, se conhecem alguma doença que hoje nós sofremos, estresses em companhias por lá, provavelmente eles nunca ouviram falar o que é o estresse, mas nós conhecemos estresse a partir dos 17 anos. Segundo, hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yankusul mikiana, eles jamais irão defrutar ou defraudar. Defraudar o que? Mikiana é o que? O peso no comércio. Wal mizan, e a balança. Se as pessoas começarem a defraudar, começarem os comerciantes, aqueles que praticam o comércio, quando eles começarem a mentir no peso, a enganar no peso e na balança, consequências. Sinina, illa ukhid bis-sinin, serão tomados por fome. Escutar bem. Primeira coisa, fome. Segunda coisa, calamidades. Depois, zil sul ou jawr sultan. E terão um governante opressor que irá lhes oprimir em tudo o que eles fazem. Não terão um governante enquanto eles tornarem no comércio corruptos, então terão um governante corrupto como eles, que irá castigar. Isto é assim: você faz para pequeno, Allah traz o grande para fazer para si. Você faz a corrupção pequena, Allah traz o corrupto maior contra ti. E isso é um grande castigo perante Allah. Terceiro, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Lam tamna'u zakat amwalihim." Eles não irão reter, não irão negar, tirar zakat com os seus bens. O que é que vai acontecer? "Illa mun'u qatrat min as-sama'." Sem que Allah também retenha tudo que é barakat, pingo, que chama-se bênção de Allah, cair para a terra, não irá cair. وَلَوْلَ الْبَهَائِمِ, se não fosse pelos animais, لَمْ يُنْتَرْ, Allah jamais deixaria chover. Quer dizer, nós sentimos a chuva hoje, conhecemos a chuva, conhecemos a temperatura, às vezes por Allah ter compaixão por causa dos animais, para não sofrerem os animais com os nossos erros, os nossos pecados, não sofrerem as plantas, não sofrerem os outros. وَلَوْلَ الْبَهَائِمِ, se não fosse por causa desses animais, muni'u zakat, impedir o zakat é o quê? Zakat, quando os muçulmanos, como disse Sayyidina Ali radiallahu ta'ala anhu wa arda, quando os muçulmanos não extraírem o zakat como deve ser, não tirarem o zakat como deve ser, então Allah subhanahu wa ta'ala irá lhes conceder a pior coisa, que chama-se desgraça, mesmo que eles tenham que ganhar, acumular muita riqueza, como podem imaginar, mas não terá nenhum pingo que vem do céu, que se chama bênção. Quarto, a quarta coisa, wallahi, astaghfirullah, astaghfirullah. Quarta coisa, lam yankudu ahad Allah, wala ahad rasulillah, astaghfirullah. Jamais eles irão violar o acordo com Allah e o seu mensageiro. O nosso acordo, sabe qual é? Ashhadu an la ilaha illallah, wa anna Muhammadur Rasulullah. É o testemunho que ninguém merece ser adorado. Ouvir bem. É o testemunho que ninguém merece ser adorado, além de Allah. E você violar esse acordo,
Você violar o seu testemunho, você diz o testemunho que Allah é único, mas adora a pessoa, adora bens, viola os princípios de Allah, aquilo que Allah te submeteu, você não cumpre com as ordens de Allah, aquilo que Allah te ordena, você viola o Arasula e o seu mensageiro. Qual é o nosso castigo? Illa sallat Allah, esse é o pior castigo que nós podemos ter. Illa sallat Allah, senão que Allah submeta a eles aduan ghairihim, inimigos que não são muçulmanos. Allah vai nos castigar por nós violarmos Allah com pessoas não muçulmanas. Vão fazer o quê? Fayakhuduna ba'd ma fi aydihim, tomarão tudo que eles têm à força. Pessoas não muçulmanas irão nos arrancar os nossos bens à força, irão nos arrancar os nossos filhos à força, irão nos arrancar a nossa família à força, irão nos arrancar os nossos, tudo aquilo que nós conquistamos à força. Por quê? Quando violarmos aquilo que é o pacto que temos com Allah e o seu Rasul, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, que Allah nos perdoe. A última coisa, somos nós, aqueles que têm imamat, aqueles que têm liderança. وَلَمْ يَحْكُمَّ أَئِمَّتَهُمْ, se os seus álimos, os seus líderes, não julgarem conforme aquilo que Allah levou, aquilo que Allah enviou para eles, وَخَيَّرُوا مَا أَنْزَلَ اللَّهِ, escolhem hadices, escolhem aia consoante a sua conveniência. Imamos, cuidado. Maulanas, cuidado. Sheikhs, cuidado. Pessoas que são sheikhs, pessoas que são álimos, pessoas que são amires, se esses não julgarem os seus assuntos conforme Allah quer, conforme o seu Rasul quer, qual é o castigo desses imamos? Illa ja'ala Allah, senão que Allah faça a eles ba'asuhum ba'd, eles lutarem entre eles. O que é que você está a assistir? Maulanas, sheikhs lutando um com o outro, batendo-se, insultando-se. Por que é que chegamos até aí? Vocês sabem que dentre os sinais da hipocrisia é iza khasama fajara, o assunto é por causa de lua, o assunto é por causa do mês de Ramadan, o assunto é por causa de Allah. Como é que nós chegamos a ofender um ao outro se são álimos? Por que é que chamamos o outro burro? Por que é que ofendemos pai dele? Por que é que ofendemos mãe dele? Por que é que falamos da vida dele onde ele conheceu isso tudo? Começarmos a nos agolar entre maulanas, entre álimos, se bater entre maulanas, se insultar entre maulanas, aquele chamar de que família, começamos a falar, yassalama ala alwara. O assunto começamos aonde? Lua, não é isso? Então vamos lá no Sagrado Al-Corão. Temos hadith que nos falam sobre isso, no sagrado, temos o Sagrado Al-Corão. Vamos no Sagrado Al-Corão. Escutar bem, hein? Allah jamais nos ordenou adorar Ele na divergência. Se nós encontrarmos algum ayat que nós divergimos, não devemos adorar. Vamos na sunna. Encontramos na sunna, e se encontramos a sunna do mensageiro de Allah, também há divergência. Ainda não julgamos. Vamos nos companheiros de Rasulullah. Se encontrarmos que os companheiros de Rasulullah também divergiram, quer dizer, o Alcorão está a divergir, a sunna está a divergir, e chegamos nos companheiros do profeta, também estão a divergir, ainda não é assim. Ainda tem um rukmo, perguntamos aqueles que são os nossos sábios, aqueles que são a immatul huda, aqueles que foram conhecidos como álimos, líderes orientadores. O que é que a gente faz quando existe um assunto de divergência? Eles irão nos orientar. Quando existe um assunto de divergência no Alcorão e na Sunna e nos companheiros de Rasulullah, tem uma saída. Primeiro, procurem no profeta Muhammad subindo para cima, procurem nos companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam, aqueles que estiveram mais próximos do mensageiro de Allah, como é que eles agiam nesse assunto. Se não encontrarem, vão no mensageiro de Allah até vocês encontrarem uma saída, mas nunca adorar Allah com o quê? Na luta. Se Allah nos trouxe rehma, nós lutamos por quê? Quem disse que jejum para começar precisa de lutar entre muçulmanos? Baterem-se entre maulanas? Outro levar xamboco, outro chegarmos até na polícia, por causa do quê? Porque não estamos a julgar conforme o quê? Conforme o quê?
o sagrado Al-Qur'an e a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. Que Allah nos proteja, nós todos muçulmanos, e que Allah nos faça sempre dizer Astaghfirullah, oh Allah, perdoa-nos pelas nossas falhas. Wa jazakumullah khair.